pode ser um dia comum ou um outro dia qualquer. Acorda que tá na hora de você ir pra escola. Esse sou eu, Luizinho. Eu não sabia que meu primeiro dia de aula ia ser o começo de uma grande aventura. Você tá parecendo um capial. Retiro o que você disse. Vem! Peraí, pode ser depois da aula? Uai! Minha mãe pediu pra eu voltar limpinho pra casa. Bom dia! Bom dia! Vocês podem me chamar de Kat. Assim que ela entrou na nossa sala, todas as meninas quiseram ser lindas e todos os meninos quiseram crescer na hora pra poder casar com ela. O que você pensa que vai com essas crianças? Ela inventava tanta coisa pra ajudar a gente a entender o mundo. Esse aqui agora quem é? Agora esse! Tira 10! Muito bem! Gibis, professora! O que é que tem? Esse gibi é pecado! Bom dia, crianças! Tem feito os deveres de casa? Não temos deveres pra casa. Que hora eles vão brincar? O Adberto só vai nos desculpar, mas a dona Catarina ultrapassou todos os limites. Os rapazes mais bonitos da cidade ficaram todos apaixonados por ela. E o amor, Kate? Você sabe o que é? Tem um só, que é o destino da gente. Este é o amor que você tem que encontrar. Se você gosta de um menino e tem vergonha, não quer que ninguém saiba. Eu vou ensinar pra vocês um código. Código? Paola Oliveira é uma professora muito maluquinha. Eu não peço por esperar! Baseado no livro Desviral. Quem chamou? Breve nos cinemas. Professora, isso é aula de quê? Eu não tenho a menor ideia.